Timor Leste precisamente lutando a reconciliação com a nação Indonésia. Secretario de Estado de Comunicación Social, Espíritu Díaz Jiménez, ható que está uné, hafó en participa seminario o tema, con aba merawat ingatan menuzu reconciliasi y a Centro Nacional Chega. Espíritu Díaz hateten colaboración Timor-Leste o Indonesia, fundamental tebes o dihalibur documentación sira durante tempo ocupación Indonesia con aba historia nação ruanenian. Mais é importante a reconciliação nossa se tem a memória da si. Também é uma Timor-Leste, seja bem a situação dramática de a sua vida. Agora, Dadão, a realidade lá nessa mantida. Nossa rua é a roda, a amizade, a nessa mesma. Maybe você precisa colher na parte quando a reconciliação, na compreensão do mar. Timor-Leste da República Indonésia. Tamba, ita que está rua, ita no passado. Ita no passado, halo parte, husi ita no história. Ita no história, halo parte, husi ita. Não define ita na angraça. Calibur documentação, quando a memória de vítima, husi violência passada minha, sai importante loss. Porque garante memória, se rendesse, por exemplo, se vai ver. Se ele compreende, você utiliza, pode promover, dar-me reconciliação no progresso que é muito na saúde. Importância de outros pesquisa histórica. Há muito acadêmico, pesquisador, se ele se modeste, pode publicar. Há o serviço a muito, e também há livro perspectiva ou não experiência. Lá nessa, há duas que têm conhecimento relacionado ao tempo de ocupação minha. Não é também compreende que aquilo causa ou consequência de violência e tempo passado. Eu vou dar uma ação num programa, não é ver ele prever, não é ver ele a raquete de faca. Que tal o processo de reconciliação ou compreensão mal? Já agora sai um desafio forte. Cada preciso esforço a mútuo na parte Ha foi nesse Centro Nacional chega a assinar acordo com a Universidade Senata Dharma onde preserva a memória passada nian. E a atividade ne participa o reitor Universidade Senata Dharma Indonésia, Albertus Bagus Laksana, Laura Xavier Lamberto da Silva, Ziemen.